O que faz uma boa história? E aí eu boto como uma resposta, trabalhando sua premissa. Por quê? Gente, premissa seria aquilo que justifica sua história. Ou seja, do que é sua história? Sua história é, sei lá, vamos lá, para um Star Wars. Em Star Wars, a premissa de Star Wars é um rapaz matuto adere a uma religião, salva uma princesa e o universo. Isso é uma premissa. Uma premissa seria o resumo de uma história em uma frase só, sabe? Então, tipo assim, a premissa, ela não diz se sua história vai ser boa, mas ela diz do que é sua história. Então, se você não consegue nem criar a premissa da sua história, significa que você já está perdido no primeiro ponto da sua história, que é você nem você que está Sabe o que criando é? sabe do que é a sua história. Então, se você não sabe a premissa da sua história, como é que você vai conseguir delimitar uma linha de crescimento da sua história, ou seja, uma linha de onde é que sua história começa e para onde sua história vai, entende? Então, primeiramente, a primeira coisa mesmo que temos que definir na nossa história é a premissa. Existem outros conceitos técnicos, como design principle e tudo mais, mas eu ainda não quero entrar nisso, porque aqui a gente não está dando aula de roteiro, a gente está discutindo o que faz uma história. O que faz com que histórias sejam interessantes ou não?